Fala galera, tudo tranquilo? Mais um videozinho técnico mecânica com a Desle. Estamos aqui hoje com o palhozinho Fire, tá? O que o cliente reclamou que estava dando um barulho quando o carro estava funcionando. Duas coisas a gente observou, tá? Montei mais coisas aqui, depois eu vou mostrar para vocês. Acabei tirando o alternador ali embaixo, que também está roncando os rolamentos. Mas essa correia de sincronismo aqui, ela foi trocada, tá pessoal? E ela ficou muito, mas muito tensionada, ó. Não tem nenhuma folguinha aqui, ó. Tá? E isso aqui, ó. Tem nenhuma folguinha, tá, gente? Ela tá muito, mas muito tensionada mesmo. Acaba que ela acaba dando um barulho, tá? Aqui nessa parte de sincronismo. Então, aqui a gente acabou observando dois tipos de barulho, tá? O primeiro é aqui, que agora a gente vai corrigir. E o segundo agora eu vou estar mostrando pra vocês. A gente já tirou o alternador, mostrar pra vocês. Aqui tá o alternador, tá, gente? O segundo barulho era esse aqui, ó. Ó. Rolamento roncando, tá? Ó. Não sei se deu pra escutar aí. Então a gente vai acabar abrindo o alternador para fazer a troca dos dois rolamentinhos aqui. Tá bom, pessoal? Até uma próxima, grande abraço.